O carioca Ian Cabral teve uma participação relâmpago no TUF Brasil 2, mas que fez barulho. Em apenas uma semana, ele assumiu o comando entre os atletas do time Verdun e ganhou até o apelido de presidente. Confira agora os melhores momentos de Ian Cabral. Irmão, não quero saber de comer, não quero saber de dormir bem, eu quero guerra, brother. Tem que dar uma brincada, né? A mente tá bem do mal, assim. Nossa, a gente responde lá em cima. Vou acabar com vocês aqui e lá, seus fracos. Vou acabar com vocês aqui lá, seu fraco. Cara, o cara tá pegando pesado ali, rapaz. Sai daqui do nosso lado, rapaz. Você tá maluca? Ian, por favor. Davi, por favor. Bastante para isso, e quem estiver na minha frente vai sentir o porquê eu tô aqui. Tá pronto? Tá pronto? Vamos pra luta! No começo preocupou um pouquinho, ele conseguiu se safar, o Davi ficou por baixo, a gente ficou mais tranquilo, o Ia começou a jogar mais na frente dele. Eu ia começar o segundo round, ele falou assim, Verdun, quebrei a mão. Não, não dá nada, fica tranquilo, vai, vamos jogar inteligente. Quebrou a mão. O Ia conseguiu bater um pouco, mas como ele tava com a mão machucada, ele não conseguiu bater tanto. Então foi uma luta bem técnica de jiu-jitsu. Vai acabar agora! Boa, boa, boa! Boa! Falha! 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 Boa, boa! Na hora que eu vi o caroço na mão dele, eu falei, o cara quebrou a mão. E a gente vê que o sonho do cara, de repente, é interrompido por um momento. Porque a lesão pode te custar o jogo, né? Infelizmente, Ian Cabral teve que deixar o programa após a primeira luta da casa, onde venceu o combate, mas acabou fraturando a mão. Bom, desejamos uma recuperação rápida ao atleta. Esperamos vê-lo em breve no octógono do UFC.